Boa noite, pessoal. Polizada na cena. Pra narrar pra vocês aí, então, um jogão. Deixa eu até dar uma ajeitada nesse caminhão que ficou meio fora de curva ali. Starks Black contra Depression. Sente a pressão aí, então. Já vou botar o PicBan aqui na telinha. Esse meu microfone tá baixo, mas já vou puxar o PicBan aqui então, que já tá rolando. Pix e Bans. Tá aí na tela para vocês. Então temos aí a Starks com o Raposo, Luzas, Prima da Riven, STK, Ruivo LOL, STK, Teteu, RFMD, no time da Depression. Lime Strike, Fábio Reis, Gabriel WSX, Balduco Etang e Redis Zone. Seja todo mundo aí muito bem-vindo. Se puderem dar aquela divulgada marota, humildes. Salve a Vice. A Vice aí já colou ontem com a gente. Ontem? Não, domingo. Shinai Deru dando aí já o gol STK. TH Grund já mandando Depression, já acabando o draft aqui, já lanço uma aposta aí para vocês. Comentando um pouco agora do draft, então, eu que tô aqui sozinho, não sei se o Davi vai conseguir colar hoje para me ajudar. Vamos lá. Então aqui tivemos o ban de Lulu, realmente vem sendo muito escolhida aí, solo Q, a gente percebe e tudo mais. O Yone também, muito forte, uma escolha bem consistente no mid. No top, baniram o Kled. Talvez seja alguma escolha direcionada aí, não sei. Algum ban direcionado, no caso. Do outro lado ali temos Seraphine banida. Tá muito forte, realmente. Talvez o melhor suporte do meta. Recarim, outra escolha bem forte na jungle. E a Kai'Sa, então. Por parte do time da Depression aí, só bans bem fortes no meta, né? Agora a escolha então da Hell por parte do time da Starks. Realmente está um personagem, um suporte aí muito forte. Acho que bate de frente aí com a Seraphine, questão de força como suporte, né? Já foi escolhida então como first pick. No time da Depression a gente vê um Lucian. Provavelmente vai ser pro mid aí, pode ser jogado para rota inferior também junto com esse Nautilus, mas imaginamos que seja mid, fica como flex, né? Tá bem forte no mid. Do outro lado ali já vem mostrando então o Udyr, locado agora, confirmado. O Udyr que tem nem o que falar, né? O jungle tá muito forte, se bem executado aí, pode causar um estrago. E a companhia, meu chefe, a Vice, se tu quiser colar, meu bom, tens o Discord da Empoliga aí? Só tem que ver se eu tô com o meu fone funcionando certinho. Outra coisa aí, pessoal, se puderem dar um feedback de como é que tá o áudio aí, minha voz, tá suave pra narração de hoje. Agora aí, prima da Riven, confirma a cena. Confirmada então a cena. Vamos ver o que vai trazer agora em resposta o time da Depression para depois ir a segunda rotação de ban. Tá lá então locado o Graves, outro jungle aí bem consistente. Confirmado aí, já tira o jacaré. Minha gata aqui quase derrubando a porta. Deixa eu ver aqui então. Já vou preparar a questão de MVP e tudo mais. O time da Starks, né? O time Black. No split passado, acho que eles tinham um time só. Agora tem Black, deve ter outra lineup também. Tirada agora a Camille por parte da Starks. A gente vê bastantes bans aí direcionados para a rota superior, né? Já foram aí três. Agora vem um Yasuo banido por parte da Depression. Vamos ver o que eles vão trazer. Lembrando que o last pick é deles.
Se mostrar um ADC agora, já confirma o Lucian Mid. Vem trazendo então a Kali. Muito interessante o que vem fazendo o time da Depression, porque o Lucian e a Kali, eles estão muito fortes na rota do meio. E eles trouxeram agora, conseguiram pegar os dois campeões, né? Então, tira um Lucian que é chato de jogar contra para a Kali. E, consequentemente, deixa ela mais livre. Não deve ter uma escolha tão forte assim em cima dessa Kali pro time da Starks. Starks que trouxe agora o Volibear para essa rota superior. E o Galio, então, para a rota do meio contra a Kali. Agora o Last Pick, o time da Pressão vai ter. Da Depression, perdão. Vai ter aí uma escolha. Poder escolher em cima do seu adversário, né? Poder escolher em cima do Volibear. Vamos ver o que ele vai trazendo. Vem mostrando bastante coisa aí. Tá lá então confirmado. Olha só. Confirmado um Darius aí, rapaziada. Coisa linda. Todo mundo sempre gosta de ver um Darius. Fiz até a brincadeira do Polizada na cena aí no início da live. E agora Doga Show aí apareceu na partida. Encarnada no Lime Strike. Stark sem dano. Hype. Stark sem dano. Vamos ver. É. Tá pegado, tá pegado. Deixa eu colocar aqui então uma apostinha já para vocês. Cadê? Deixa eu ver se eu. Hoje eu tô sem o meu mod corno aí pra ajudar. Tá complicado. Acho que é. Deixa eu ver aqui. Aqui talvez. Deixa eu ver. Perfeito. Agora então. Tempinho da Rito Gomes. De 3 minutos para começar de fato a partida. Controle de grupo brabo da Starks. É, então. Eles não têm dano, mas é uma comp fechadinha aí. Umas TFs bem interessantes, né? Muito CC, mas sem DPS e dano. É. Tem que ver aí. Realmente a questão de rotas individuais, assim, o time da Depression vem muito forte, né? Vem com Darius, vem com. Eu diria que eles não perderam nenhuma lane. A gente tem o Udyr aí que tá muito forte na jungle, mas o Graves ele é um campeão bem consistente. Então eu diria que, em questão de draft, a Depression dominou bastante, né? Se fosse para apontar um favorito só no draft, eu iria com eles, com certeza. Souberam usar muito bem aí o Headside. Quem vai vencer? Deixa eu fazer aqui então. Quem vai vencer? Starks Black ou Depression? Fechou. Duração aí, vou botar uma duração de 3 minutinhos. Tá lá então. Aberta aí a princípio tá aberta aí a aposta. Podem confirmar para mim? Foi mal, tô sem pontos aqui, mano. Só com os polypoints ali embaixo. Quero ver se eu consigo fazer alguma coisa da hora com aquilo ali. Tá aberta aí a aposta para vocês. Enquanto 1 a 1. Tá sem atualizar o tempo ali, mas 1 minuto e 5 aí. Mais um pouquinho já estamos começando. Darius do Papi. O Coach se empolgou, mas vamos ver o macro. Eu diria que o Coach fez um bom trabalho aí, o Coach da Depression. Claro que tem a questão do macro, tem a questão do entrosamento do time, né? Cara, Strove, quanto tempo? Fala, Vila. Quanto tempo, meu bom? Narrando aí um joguinho da série C da Empo League oficial, famoso CBLOL do Low Elo. A série C aí tem quatro grupos. Esse aqui é um jogo do grupo B. O campeonato começou no domingo, eu que abri, inclusive, com dois jogão, duas séries aí, MD2, né? Duas séries muito boas. Agora também é mais uma MD2 aí. Vamos ver se o pessoal do grupo B já consegue sair na frente. Depression, Starks pelo draft.
Depression vem fazendo a boa, vem lançando a braba. E tá lá então. Princípio agora deve tá começando o jogo. Deixa eu puxar aqui para a tela de loading, que deve estar meio bugada. Deixa eu ver se eu consigo ajeitar a tela de loading aqui. Tá quase um tobocão. Pois é, mano. Next Generation aí. CBLOL Next Generations. Mas é um campeonatinho da hora de acompanhar, tá ligado? Porque assim, ele tem questão de limite de. A tela ficou cagada, né, rapaziada? Tá foda aqui. Deixa eu ver se eu consigo ajustar isso, mano. É da hora se eu conseguisse ajustar. Mas tá bom, é só o loading aí, tudo certo. Dalistax, Uga Buga, o Dizão vai te pegar. Muito da hora ver o dia, né, mano? Não, gostei. Vai ser da hora de assistir essa partida. Temos aí o Dir, temos Darius, temos Lucian Bot, né? Akali Mid. Bastante pique interessante de ver. Acabou aí então a enquete. Depression aí saiu na frente, pessoal tá botando fé realmente na questão da comp, mas tem a torcida ainda do time da Starks se apresentando. Cara, não começa o jogo aqui ainda, não consigo ajustar a tela. Sei o que que deu nessa tela aí. Sente a pressão, neném. Quem acompanhou aí as séries de domingo, devem ter curtido aí o Pressão Neném sendo MVP, dois jogos seguidos. Coloquei até a música em homenagem aí. Já sou Team Pressão Neném depois aquelas duas partidas, piques diferenciados. Gragas top, jogar top. Vamos ver se hoje a gente vai ter dois jogos interessantes também. Tropa do Ruivo LOL. Tropa do Ruivo LOL já se apresentando também. Ruivo LOL, quem que é o Ruivo LOL? Ah, o Volibear, o top laner da Starks. Biribiribiri, Darião vai amassar. Volibear top contra Darius. Vai ser trocação intensa. Tropa do TT, o mestre chifre da atualidade. Davi ainda não compareceu aí para estar ajudando nos comentários precisos. Mas tamo aí. Vamos tentar lançar a braba aí sozinho mesmo. Não verei talvez como X Lycans. É verdade, mano. É verdade. Esqueci de trocar o texto ali. Eu vou voltar pra tela de pré-pós-jogo, porque eu acho que deu algum bug ali que não tá carregando o game, não, mano. Mas valeu por notificar aí, Gregão. Brabo demais. Mozo. Grego show aí. Quatro tanques contra comp praticamente full AD. GG Starks. Então, o pessoal tava comentando da falta de dano aí do time da Starks. Agora sim, começou o jogo. Deixa eu puxar a tela aqui para vocês. Tá lá então na tela. Enquanto eu tô até sem som. Aí, apareceu o som agora. Tá até meio alto aqui. Já foi pausado. Pix diff. E o Azolin, tamo olhando, hein? Primeira narração sua que eu vou ver. Beijo, Poli. Valeu, Kebara. Valeu, Azola. Azola aí que foi o jungle do meu time no split passado. Vencemos a série C da Impoliga. Vamos ver como é que vai ser o resultado desse split aí. Tinha caído aí
A conexão do Gabriel já está pausada aí, daqui a pouco a gente já está iniciando. Mas valeu aí pelo apoio, rapaziada. É a tropa do Teteu, dormiu, morreu. Quem que é o Teteu aqui? Vamos ver. Teteu, ah, cena ali, ó. Estão criticando aí a questão da comp da Start por falta de dano, né? Tem uma cena no bot, tem. Volibear top, Galio mid, o de jungle e a querida Rell de suporte. A Rell que tá muito forte também. Então, tipo assim, eles têm bastante CC, né? Eles têm, em teoria, tem uma forte teamfight, mas parece que falta dano mesmo. Vamos ver se essa cena vai conseguir escalar. Se puderem lançar um feedback aí também de como é que tá a minha voz, como é que tá o volume do jogo. Tamo junto. Começando aí, então. Mais um jogão, Depression contra Starks Black. Starks Black aí no lado azul, Depression no lado vermelho. Primeira partida é MD2. Se eu não me engano, abertura aí do grupo B da série C. Não tenho certeza se já rolou algum jogo, deve estar rolando por agora, talvez. Já deixa eu puxar o drone. Opa! Puxar o drone aqui da Empoliga. Aê! Pra dar aquele zoom maroto. E agora, rapaz, é ver como é que vai ser esse jogo aí que temos muito picks briguentos, né? Muitos picks briguentos aí. Tá 1-0 para Starks no placar. Arruma aí, valeu, valeu. Deixa eu ajeitar. Opa, vai encontrando aí no top o Ruivo LOL com o Lime Strike. Se estranha um pouco ali, mas Lime Strike acaba recuando. Talvez esperando um possível follow-up do Django ali. Não quis arriscar uma trocação no 1v1. Vai começando agora o Graves então pelo Blue ali. Vai ganhar o Lish. Enquanto isso, o Dir começa na topside no Blue, sem Lish. Bot lane ele vai dando fake. Vou abaixar um pouquinho o volume aqui. Pra mim tá meio alto, não sei pra vocês. Fechou então, começando o jogo aí. Vamos ver se o Udyr vai querer tá aplicando um gank lá para aplicando um gank, uma pressão para bot side, talvez ali no mid. Enquanto isso, o Graves com essa rotação de baixo para cima, pressionando lá aquele Volibear. Precisa sim dar um cover pro Darius. Darius que vai estar provavelmente ali com a pressão grande parte do jogo. Paulo Lacerda já lançou um ganhamo aí, já tá contando com a vitória. Pra quem tá torcendo aí, Raul? Opa! Pix Diff novamente. Caiu o Uga. Se puderem dar aquela divulgadinha marota. Humilde. Formigas aqui já invadiram meu lanchinho. E seria interessante eu conseguir. Para de zicar a STK. Arruma o placar? Ah, eu tinha arrumado. Achei que tinha aplicado já. Esqueci de aplicar. Tá lá então. Ajeitado o placar. Nada, já tá dando spoiler. Tá 1-0 pra Starks. Ah, eu tinha ajeitado ali, mano. Só esqueci de aplicar a modificação. My bad, my bad. Começando. Segundo dia narrando aí, né? Tem umas falhas técnicas, mas aos poucos a gente vai. Cada dia a gente vai melhorando mais. Vamos ver se eu vou poder. Ó, domingo narrei MD2 ali. O time do Pressão Neném, que é o top laner ali, acabou ganhando. Ele pegou dois MVP, botei a música. Vamos ver se a história vai se repetir hoje aí pra Depression, né? Tá indo bem, a gente zoa, mas tá legal. Valeu, valeu, Chip Sports. Tamo junto, meu bom. Jogo pausado ainda. Provavelmente já caiu o Pix lá pro time da Starks. Será que a Starks aprendeu bastante com o Ranger pra ganhar esse jogo no macro? Ah, o Ranger. Ah, o time da Starks foi o treinado pelo Ranger? Interessante, interessante. Vamos ver, né?
Vamos ver se vai ter alguma influência. Não sei se era mesmo a line-up. Aí é o time Black. Não sei se era o time Black lá que ele acabou treinando. Darius Player. É, sempre da hora ver. Opa, vai pegando ali o Fábio. Já deu bastante dano em cima do Teteu. Tomou Ignite. Vai tendo que recuar. E a bot lane já vem aplicando aí bastante pressão nesse level 2. Em cima o Leon Strike vai batendo no Ruivo LoL. Agora vai chegando o Luzaz. Bom gank ali do Luzaz e acaba pegando First Blood em cima do Leon Strike. Acabou não contando com esse gank cedo, né? Realmente o time ali da Starks deu um fake list. Olha só, o Luzaz vai indo pra cima do Red Zone sozinho no 1v1. Muito dano entrando. Forma de tigre. Acaba tendo que flechar o Red Zone. Flecha atrás. O Luzaz não pega ele. Mas provavelmente ali vai estar garantindo esse Red. Incomodando bastante o Luzaz nesse começo de jogo. Realmente vem executando muito bem esse pick de Udyr. Forçou ali então First Blood em cima do Lime Strike. Já teve que gastar o teleporte. Roubou agora o Red. Forçou o Red Zone aí lá para baixo. Garantiu o Scuttle, porque já tinha feito a topside toda. Ele que vai entrando agora na jungle do Luzaz para tá tentando compensar um pouco ali. Enquanto isso, o Luzaz já vai pegando o Scuttle ali do rio de cima também. Vamos ver se ele aplica mais um gank na sequência. Agora no bot deu uma acalmada também. Level 2 foi bem acirrado por ali. Olha só, clima da Riven vem encaixando muito dano pra cima do Bauduco e Tang. Deixa eu ajeitar aqui o Teb. Olha só, de novo Red Zone se encontra com o Luzaz. Ele vai tomando muito dano, agora não tem flash. Eliminado, Red Zone no 1v1, soladinho, Uga Uga fazendo a boa. Luzaz jogando muito aí nesse começo de jogo. E agora no bot, então, a pressão vai voltando agora pro time da Depression. Enquanto isso, no top vem tomando muito dano o Lime Strike. Vai aplicando o Ruivo LoL ali com todo o kit do Volibear. Vai batendo muito. Os dois estão bem low. Agora Lime Strike, flecha pra cima. Bom dano, flecha pra cima também. Ruivo LoL eliminado! Ruivo LoL solado pelo Lime Strike. Os dois ali encaixaram muito dano, flecharam. E o Lime Strike mesmo tendo sido gankado, tendo que usar o teleporte, acaba ali garantindo uma kill no 1v1. Agora vem o teleporte do Ruivo LoL lá em cima. Acaba não conseguindo pegar o Lime Strike, vai forçar um recall. E agora o jogo deve dar uma acalmada aí. Starks pressionando no bot, com a Senna e com a Hell. Eles com essa pressão no bot ali, se a prima da Riven, né? Acho que é a prima ou prima da Riven, não sei. Se a prima da Riven aí acabar conseguindo uma pressão no mid, quem sabe eles não façam um dragão. Ah, se bem que o Udyr subiu agora pro topside. Não tava 1-0? Não, Sidney, eu tinha colocado o placar errado sem querer, mano. Foi mal aí. Já 0-0, começando agora a série MD2. Vamos ver quem é que vai garantir aí o 2-0 aí pra esse grupo B da série C. Isso aí, o jogo vai dando uma acalmada. Vamos ver se alguém vai querer forçar esse dragão da montanha inicialmente. O cara vai dar invade no cara que simplesmente é o mestre do invade. Pois é, o Luzaz ele deu um bom invade no início, em cima do Red Zone. Acabou forçando um flash que talvez não era necessário. Mas acabou usando, no caso, um flash, né, que talvez não era necessário, mas. No fim das contas, o Red Zone tentou cobrar na jungle dele. Ficou muito tempo lá e quem foi cobrado foi ele. 2-1 então para o time da Starks. Vem ganhando aí esse começo de jogo com uma boa movimentação do jungler. Aqui a questão de farm ali, o Lime Strike agora vai ter uma boa wave, mas talvez ele vai tomando dive. O Ruivo LoL já vai pra cima, vai encaixando dano. Ultou, cancelou o dano da torre. Lime Strike vem tomando mais muito dano do Luzaz, também eliminado. Vai chegando o teleporte do Bauduque Tang, mas acaba sendo ali meio atrasado. Ele que vai pegar agora toda essa wave para compensar. Mas um bom dive, bem executado pelo Ruivo LoL e o Luzaz, que agora vão cobrar para cima do Bauduque Tang. Ele já usa ali a sua fumaça, vai ficando invisível, vai encaixando muito dano para cima do Luzaz. Ultou, vai tomando muito dano agora de volta também. Vem chegando o ultimate do Galio para proteger a prima da Riven. Protege então o Luzaz.
Balduk Tang nem precisou usar o flash, saiu com a ult ali. Mas o time da Starks vem executando um ótimo early game, hein, rapaziada. Por mais que a comp da pressão, da Depression, perdão, foi muito interessante pro early game, eles vêm perdendo esse early game. Ainda assim, vão estar compensando esse dive lá no top com um dragão, bem jogado ali por parte deles. Pegando esse dragão para tentar dar uma segurada aí em todas essas lutas que vêm ocorrendo. A da Riven agora vai resetando, tá sendo visto. Em breve aí, que é a 12 segundos, temos o Arauto nascendo. Luzar já se apresenta por ali. Quem sabe pode estar iniciando, tentar um gank para cima do Lime Strike. Tem um Ward ali no top. Já vem ocorrendo uns pings para cima do Arauto também. Acompanhando aqui então a questão de level, né? O Lime Strike com essas jogadas acabou ficando um level atrás, tá um pouco de farm atrás também. O Luzaz, apesar de todas essas boas jogadas, está empatado em nível com o Redzone. Ele vem se mantendo. E agora, olha só, fizeram uma armadilha ali para cima do Redzone. Boa chegada do Raposo. Vai encaixando muito CC, vai tomando muito dano. Redzone eliminado agora pelo Luzaz. Boa jogada da Starks. Ficou ali escondidinho, só esperando aparecer o Redzone. Tomou até Ignite. Raposo com uma movimentação aí que realmente o jungle já deve estar tiltando, hein? GG Pedro Molina. Tiltou. Rapaziada, agora sim o Redzone já deve estar numa situação bem delicada. Enquanto isso, o Fábio Reis vem encaixando o dive. Ele muito dano pra cima do TT, o que é eliminado. O abate fica na mão do Fábio mesmo. Acaba que não consegue deixar pro Gabriel. Mas encaixaram ali muito dano. Bom dive por eles. Negaram bastante farm da cena. Que talvez vacilou um pouco ali, né? Tinha que ter recuado. Porque o Raposo, ele acabou conseguindo ali um bom invade no Red Zone. E garantiram também o Arauto. Devem usar lá no top. O Raposo vai acompanhar. Acabou de acabar o Ward do Lime Strike. Ele que vem recuando. Já vai tomando dive. Muito dano. Flechou. Já vem a ult do Rivo LOL. Que tapa, meu amigo. Deletado. Lime Strike vem tendo um dia muito difícil. Já foi aí dois dives, vai chegando agora também o Arauto, devem levar esse first brick. Raposo deu recall para dar uma moral lá embaixo agora. Boa movimentação do Raposo aí para estar ajudando o seu time. E a situação vem complicando e muito pro time da Depression, hein? Eles que, pelo que eu vi ali, ganharam a votação das apostas, né? Mas até então tá tendo uma partida bem complicada. Opa, vai chegando muito dano. Mais um dive pra cima do Lime Strike. Vai fugindo ali da maneira que pode. Vai se curando. Flash do Ruivo LOL. Pra garantir o abate, ele vai ser eliminado agora. Lime Strike ainda consegue cobrar em uma killzinha. Mas tá tendo um dia muito difícil. Luzaz vem aplicando aí ótimos ganks, ótimas movimentações. Tá realmente complicando a vida do Lime Strike. Aqui no bot Raposo sozinho na torre. Vamos ver se eles vão tentar divar, talvez. Ele que tá level 5 ainda, não tem ultimate, né? O Redzone já vai se aproximando por ali. Ele que vai entrando no mato ali sem visão do time da Starks. Talvez vai tentar alguma sujeira. Raposo e Teteu agora avançando, sem saber que ele tá por ali. Agora a bot lane da Depression acaba não cancelando o recall, preferem e capitalizar esse ouro mesmo. T2 em 10 minutos, pois é. O time aí da Starks vem realmente executando um ótimo early game. Não esperava isso pelas composições, mas o Luzaz aí vem fazendo uma partida impecável. A Starks joga topside e a Depression deveria abusar do bot invadindo com o Nautilus negando XP do dia na parte baixa do mapa. Aquela hora ele até invadiu ali, mas foi cobrado ainda pelo Luzaz que desceu. Ficou muito tempo e agora vem encontrando ali o Fábio. Toma um stunzinho. Vai tentando garantir o Scuttle agora. A Redzone tava ali para tentar roubar, mas fica na mão do Luzaz. Ele que tava um level acima
mais tranquilo para garantir esse arauto aí, esse aranguejo, perdão. E agora, 20 segundinhos então pro dragão, eles devem ter controle desse rio. Raposo vai fazendo uma movimentação para mid lane, vai dando um cover ali pro Teteu. Já fizeram a rotação com o Prima da Riven, no caso. O Galio ali já pega a pressão no bot. E agora então, após toda essa pressão no bot e no mid, eles vão dominando a visão do rio para estar iniciando aí o Dragão do Vento, tentar deixar 1 a 1 nos dragões. Agora Starks vai fazer a inversão e fazer o Snowball padrão. Pois é, jogaram muito bem o macro aí. Olha só, Balduk Tank vai entrando muito dano para cima do Teteu. Teteu agora eliminado pela ult do Red Zone. Balduk Tank vai fugindo da forma que pode. Nem a ult do Prima da Riven consegue salvar. Agora Luzaz flecha. Perdão, Red Zone acaba flechando. Ele consegue sair do Luzaz. Bem executado pelo time da Depression. Para estar se defendendo aí da forma que pode. Cobrar em alguma coisa esse dragão. Mas agora. Após essa luta, eles vão acabar perdendo essa Tier 1 aí. Três jogadores levando. Raposo vem se movimentando muito pelo mapa. E agora então finalizam essa torre. O Ruivo LoL encontrou o Lime Strike dando recall ali no mato. Muito dano. Vai tomando muito dano. Lime Strike vai tentar virar um pouco agora. Acaba se curando. Ultimate. Tudo adiantando. O Ruivo LoL acaba lutando para fugir. Fica a dúvida aí, né? Se essa ult aí pra cima do Lime Strike não ia matar. Porque o Ruivo LoL ele já tá com item fechado, né? O Lime Strike só tem uma botinha ali e uns itens pingados. Mas tá lá então, foi pelo safe. E é isso aí então, 6x5 pro time da Starks Black. 24.900 a 22.200, bastante vantagem então de ouro aí, 3 torres a 1. Empataram nos dragões agora. Starks vem fazendo aí um ótimo início de jogo. 14 minutos ainda. Já conseguiram aí levar 3 torres, né? Darius sendo Darius. O Darius, mesmo estando atrás, ele consegue dar muito dano. Acaba encaixando a passiva aí, a ultimate, dano verdadeiro. Depression tem que juntar e abusar da falta de dano da Starks. Então, realmente não teve uma luta ainda, né? Fechada 5v5. Vamos ver se quando isso acontecer, apesar de que a Starks tem uma ótima teamfight com controle de grupo e tudo mais, mas vamos ver se quando isso acontecer não vai faltar dano, né? Por enquanto eles vêm vencendo só no macro mesmo. E agora vem chegando movimentação lá no top. Três pessoas para cima do Lime Strike. Vai chegando o Raposo. O Ruivo LoL já vai encaixando ali o CC. Muito dano do Luzaz, que tá tentando deixar kill. Lime Strike se cura. Flecha, vai tentando fugir. Luzaz agora dá o smite. Vai correndo atrás dele. Lime Strike se cura novamente. Tenta fugir da forma que pode. Três jogadores para cima dele agora então. Finalmente abatido pelo Luzaz. Enquanto isso, no mid. Já foi pego prima da Riven. Tem que flechar. Ultimate da Senna. Passa ali para estar ajudando o seu aliado. Que tomou Ignite, mas vai sair vivo ali então. O time da Depression não consegue cobrar os três jogadores em cima no Darius. E agora então vai ter um Arauto ali free para o time da Starks. Red Zone vai tentando limpar a jungle para tentar cobrar da forma que pode enquanto isso. E a gente vai ficando com pena aí do que o time da Starks está fazendo para cima desse Darius. Está fazendo para cima do Lime Strike. Agora vai chegando o Ruivo LoL num V2. Vai dando muito dano para cima do Red Zone. Chega agora o ultimate do Galio, prima da Riven. Acabam recuando ali. Arauto garantido pelo time da Starks. Fica na mão do Lulas. Do Lulas. Lusas. Esse nick é muito difícil falar, foi mal. Mas tá aí então 5-0-2 valendo mais 500 de gold. Realmente tá. Tá dando muito trabalho esse Udyr. Fala, Fernandinho, tudo certo? Ainda assim, com o Udyr e Voliba forte, é apertar para correr e daivar os caras. Realmente. Tipo assim, pode ser uma comp com falta de dano, assim, em questão de teamfight e tudo mais, mas ainda assim são campeões muito fortes no meta. São campeões aí que encaixam seu dano, tancam. E como eles vêm fazendo um bom macro, estão incomodando bastante. Mais um pause aí então. Esqueci de pegar a água ali. Se as três kills do bot tivessem ido pro Graves ou pro Lucian, talvez fosse um problema. Pois é, né? Ficou ali uma na mão do Fábio. Naquele dive lá.
Pix, já cai então o Pix aí. Já te pausaram. Agora aí o jogo deve dar mais uma acalmada. A galera vai defendendo lá no top. Time da Depression. Eu vou lá, tá lá sozinho. Vamos fazendo então esse. Não é bem um 3-1, né? Porque a gente tem ali ó, a Akali no bot, Darius no mid. Eles vão resetando juntos agora. Talvez um reset um pouco atrasado, porque falta 40 segundos para o dragão. O time da Red já vai se direcionando para lá. Tanto a bot lane quanto o jungle. O time da Reds não, perdão. O time da Depression. O Reds, no caso. Mas aí o Lusa já tá lá dominando aquele rio. Já garantiu ali então o Aronguejo. Talvez aí vamos ver se o time da Depression vai querer lutar esse dragão, né? Ainda tem essa torre tier 1 no bot. Balduk Tank vai segurando a pressão. Tomou um daninho agora ali do Prima da Riven. Vai voltando ali. Já toma também o CC. Vai devolvendo dano. Lusa chegou agora. Vai ajudar a pegar a pressão soltando um arauto. Pra poder então fazer um dragão mais tranquilo, né? Balduk Tank vai pedindo ajuda ali para defender aquele arauto. O Red Zone acaba indo lá ajudar. Com isso então, Given esse dragão infernal. Vai ficar aí o segundo dragão na mão do time da Starks. Falta divulgar no grupo, meu bom. Foi mal, Fernandinho. Abri em cima da hora aqui, mano, na correria. Nem consegui, foi mal. Vai chegando o teleporte aí então do Ruivo Law para defender aquela wave. Não quis deixar o Lime Strike levar a torre. Agora o Luzaz vai encaixando muito dano pra cima do Gabriel. Acaba fugindo ali. Os dois então só recuam. Pessoal, agora o time da Depression vai defender esse mid. A cena aí que tá atrás no farm, né? Foi negada lá naquele dive e tudo mais. Mas vem coletando as almas. É uma cena. Vai escalar. 18 minutos de jogo ainda. O Luzaz e o Raposo vão fazendo uma boa visão aí pra tirar. Uma boa movimentação, perdão, para tirar a visão aí do time da Depression. Vamos levar agora essa torre tier 1 do bot. Tá lá então 4 torres a 1. Bastante vantagem de ouro ali para eles. Vai chegando aí o teleporte também do Prima da Riven para defender a torre do mid. E só em impressão, o time da Depression. É, coincidentemente, né? Só impressão, forçam aí dois teleportes para estar tá defendendo as waves. Vamos acompanhar um pouco a questão de ouro aqui. O Ruivo Loki tem muita vantagem de ouro ali para cima do Lime Strike, né? 1.200 de ouro de vantagem. O Lusas, nem vou falar, né? 9.300 a 6.500. Mesmo assim, o Red Zone ainda vai se mantendo no nível, no mesmo level ali, com esses invades para compensar. Só que o Lusaz está movimentando muito, tá jogando muito. 5-0-2, tá aí explicado o motivo da vantagem de ouro, né? No mid ali, Prima da Riven também vem tendo uma vantagem para cima da Akali. Ele que é um galho, né? Não é muito comum ver isso, um galho com vantagem de ouro, mas seu time tá vencendo, ele tá auxiliando ali, então farmando bem, também se mantendo no farm, tá? Com vantagem de ouro por causa das estruturas. No bot ali, então. Temos a vantagem de ouro do Lucian para cima da Senna. Ela foi bastante negada com essas movimentações do Luzaz, né? Ela acabou tomando dive lá, não se posicionou muito bem. Vai tomando aí um pouco de vantagem de ouro também. Agora vão se encontrando ali na jungle. Luzaz vai tirando a visão do time da Depression. Eles ali já estão dominando a visão do Barão. Luzaz vai para cima agora. Acaba recuando. O jogo aí deve dar uma acalmada aí, talvez, até o próximo dragão, quem sabe? Vamos ver. Vai ter algumas trocações nas sides. Depression está apenas reagindo e não tem ação no mapa. Pois é, né, cara? Acabaram perdendo todas as rotas. Agora, Lime Strike encontra ali o Luzaz junto com o seu jungle. Luzaz acaba tendo que flechar. Vai tomando muito dano. Já tá com metade da vida. Passa a ultimate da Senna. Vai chegando também o Balduk Tang. Vai chegando o time inteiro. Dá Depression pra cobrar. Já vem a ultimate do Lucian. Flash agora do Fábio pra cima deles. Encaixa um bom CC. Balduk Tang acaba flechando também. Vai encaixando muito dano.
Luzar sai no limite. Chega o ultimate do Galio agora. Levanta todo mundo. Muito dano pra cima do Darius. Ele que já é eliminado. Cai também o Graves. Vai tentando fugir o Fábio da forma que pode. Acaba morrendo. Flash do Prima da Riven. Vai correndo pra cima do Lucian. Flash também lá em cima. Pra cima da Akali. Agora o Lucian já é abatido. A Akali vai fugindo. Baldo Kitang. Tá sozinho contra 5. É eliminado também. Ace pro time da Starks, que agora vai fazer esse barão tranquilo. Ótimo, ótima teamfight por parte deles. 5-0 aí, então. Teamfight impecável. 12-5 no placar. Muita vantagem de ouro. Vamos fazer esse barão sem problemas. Dá recal. E agora realmente complicou a situação pro time da Depression. Já tava difícil. Agora então eu diria que é só o time da Starks juntar e da GG. Acho que isso vai ficar bastante ruim para Starks. É, meu amigo. Parece que não. Starks jogou muito bem aí na teamfight. Acaba eliminando 5 jogadores. Uga Uga, Pedro God. Nossa, aí o Pedrão, baitas e baitas. Pedrão aí, então, fez a boa na jungle adversária. Agora já parte pra cima do Red Zone. Que patada pra cima dele, muito dano entrando. Fábio Reis já vai abandonando seu jungle. Já vai fugindo da forma que pode. Agora sim, stuna o Udi. Vai tentando salvar o seu jungle. Acaba ficando pra pagar a conta. Mesmo assim, é eliminado o Red Zone. Cai também o Fábio. Luzaz, double kill. 7-0-4, o que vem fazendo esse Udi. Agora, Raposo, parte pra cima do Gabriel. Acaba recuando. Vão estar levando então essa T2. Ruivo LOL. Parte pra cima do Gabriel. Ultimate, que patada! Muito dano! Eliminada ainda dança o Ruivo LOL em cima do adversário. Que dive, meu amigo. Que dano. Que foi isso? Esse Udyr, esse Volibear, perdão, tá gigante. Não que o Udyr também não esteja, né? Mas esse Volibear aí, dois itens fechados, bota, daivou e não quis nem saber. Screen ao vivo. Quase que cancela o recal ali o Baldur Kitang. Agora ali em cima o Ruivo LOL vai dando muito dano pra cima do Limit Strike. Limit Strike já leva a torre. Vai tentando virar o dano da forma que pode. Vai se curando. Vem chegando agora o Raposo. Limit Strike aí vai ser eliminado tranquilo agora. Fica aqui então na mão do Teteu. Limit Strike se sacrificou pela torre. Lá embaixo, o Prima da Riven e o Luzaz levam a torre. Tier 2, 6 torres a 3 então. Fábio Reis tenta um engage ali pra cima do Prima da Riven, que tá sozinho, acaba lutando. Levanta ele ali, o Prima da Riven faz uma boa saída. Agora volta, vai encaixando muito dano. CC pra cima de todo mundo, passa o ultimate da cena. Luzaz também, vai encaixando muito dano. Baldur Kitang agora, ele vai correndo da forma que pode, ainda não foi eliminado. Vai se salvando, o Fábio Reis já caiu. Baldur Kitang vai dando um olé. Que é isso, Baldur Kitang? É o Ronaldinho Gaúcho ali. Vai fugindo da forma que pode ainda. Prima da Riven vai dando chase. Enquanto isso, o time da Starks vai, parte pro mid, já vai atacando essa T3. Vai levar essa torre. Já, o Prima da Riven já desiste do chase, já junta com eles. São 5 jogadores contra 3. Vão levar esse inibidor aí tranquilo. E parece que eles não querem desistir. Vão levando esses minions pra torre do Nexus. O Limit Strike já vai tomando muito dano ali por parte da Senna e do Galio. O Rivulo já tomou um daninho também da torre. Agora, o Super Minion vai atacando a T3. Eles agora vão recuar. Devem estar indo lá pro top, levar essa T3 do top. O time ali então da Depression vai se segurando da forma que tá, que pode. Olha o Prima da Riven, acabou se posicionando mal. Bom cronômetro dele. Já vem chegando o cover do Ruivo LOL, do Raposo. Muito dano pra cima no Limit Strike, que é abatido. Chega o ultimate do Galio agora. Enquanto isso, o Baldur Kitang lá em cima neutraliza o Luzaz. Agora muito dano também pra cima da Senna. Tome cá ali o Teteu. Agora Baldur Kitang vai fugindo da forma que pode depois de solar o mais forte do time adversário. Dá um olé ali pra cima de todo mundo. Consegue se juntar com seu time. Vai devolvendo agora o dano pra cima do Raposo. Raposo finalmente eliminado. Ultimate do Lúcio vai castigando o Ruivo LOL, que usa o pinstouro. Foge da forma que pode. Prima da Riven vai tentando fugir também. Rio do Lúcio pra tentar perseguir. Vai ocorrendo o chase agora então. Vamos ver se o Fábio Reis vai conseguir encaixar alguma âncora. Nossa, Prima da Riven consegue ali usar um bom E. Vai fugindo da forma que pode. O Chase vem continuando. Gabriel já dá um E pra cima. Toma o Snare agora. Vai devolvendo muito dano. Baldur Kitang também. E agora sim, neutralizado. Fica na mão do Gabriel.
agora ali, o Ruivo Law tentou roubar o Red, mas o Lucian garantiu, o Graves, perdão, garantiu. E agora, rapaziada, o time da Starks se empolgou um pouco, tentou levar ali o top inibidor e se separaram bastante na TF, né? Mesmo com tanta vantagem, o time da Depression não tá querendo entregar isso fácil. Muito bem jogado ali pelo Balduco e Tang. E acabam então conseguindo ganhar uma teamfight. É o Driblas, Mito, é o Trollas. Sacanagem isso aí, vazando o treino da Starks Black. É, o treino aí agora cometeram um erro, né? Bagulho ficou pegado. Fala Arthur, o Mod Cone chegou aí pra ajudar, finalmente. Agora então, ainda assim, né? Mesmo depois dessa teamfight ali, a Depression se segurou da forma que pôde. Mas o time da Starks continua com toda aquela vantagem, né? São 8 torres a 3. 3 dragões. Vai a Luz Asa agora, vai dando engage. Acaba pegando o Fábio mesmo, vai encaixando muito dano dele. Gabriel vai tentando cobrar da forma que pode. Passa o ultimate da cena. Fábio Reis, bom flash, boa âncora. Pinstor agora, vem tentando driblar todo mundo. Acaba ali ficando de castigo no cantinho dos lobos. Eliminado então pelo Luz Asa. E agora vai ser complicado pro time da Depression, que vai ter que segurar a base num 5v4, hein? Não avisando o grupo, foi mal, não consegui avisar, mano. Correria ali, abri em cima da hora, mas tá tudo certo. Agora aí então, o time da Starks vai pegando a pressão, vai avançando aí. Na base adversária, 5v4, Ruivo Law já ulta, vem chegando o teleporte também, muito dano pra cima do Red Zone, já abatido, Limit Strike também, deletado, vai chegando o ultimate do Galho ali, Balduco e Tank, vai tentando segurar da forma que pode, no meio de todo mundo sozinho, vai tentando driblar, flecha, enquanto isso, Luzard não quer nem saber, vai tratando ali, leva T3, vão focando o Nexus, agora o Balduco vai tentando se defender, mas tá lá, vitória da Starks Black, meu amigo, que... Partida para Starks, 21 a 9, dominantes o jogo inteiro. MVP o Udyr, o chat já tá pedindo MVP pro Udyr aí. Deixa eu puxar aqui a tela. Vai ser então vitória aí do time da Starks. 1 a 0 então pro time da Starks Black para cima da Depression. Time aí que já vou... Arthur, Mod Cone, se já puder lançar a aposta aí pra rapaziada, pagar a rapaziada. Realmente aí uma partida muito dominante pro time da Starks. O time da Depression fez algumas jogadas ali pra se segurar, né? Ganhou até uma teamfight, inclusive, mas realmente o time da Starks fazendo a boa. MVP Raposo, pelo amor, eu quero skin. Uga Buga Suga Uga Homem Cavernoso, esse Udyr aí, meu amigo Super Luzaz, jogando, hein? Nego Tunaz, muito bem. Valeu, Deus da Padaria, tamo junto, cara. Segunda live aí narrando, mas vamos tentando melhorar a cada game. MVP Ruivo Law, top damage. Medro Polina amassou os caras. Quem que é Medro Polina? Tropa do Ruivo. Se fez aposta aqui, não tá aparecendo. Eu tinha feito, mano. Será que não deu certo? Eu tinha feito aí. Talvez não deu certo, então. Ah, eu acho que eu fiz uma enquete, mano. Porra, sou um imbecil, rapaziada. Puta merda. Faltou o Mod Cone pra me ajudar. Medo do Polina Aldir, que cara bom. Ah, é, sou eu. Aí o ego do Super Luzaz também condiz com a habilidade, né? Então vamos lá, sem mais delongas, né, pessoal? Não tem como... Opa, perdão. Mantém aqui. Deixa eu dar uma ajeitada aqui, mas... Deixa eu colocar o nick do nosso MVP. Não quero dar spoiler, né? Eu não arrumei aqui também ainda a tela. Mas, rapaziada... Não tem como não dar o MVP pra ele. Não tem como. Todo mundo aí já deve saber de quem que eu tô falando. Deixa eu ver se eu acho aqui. Calma aí, rapaziada. Tô sozinho hoje. Inclusive aí... Ô, Fernandinho, Arthur, alguém quer entrar aí na call pra me ajudar a comentar os jogos, mano? E daí já ganho um tempo aqui pra fazer a...
a questão das artes também e tudo mais, né? Eu estou procurando aqui a arte do MVP. Cadê? É, eu não fiz a aposta não, mano. Trolei. Aqui só tá mostrando do jogo de domingo. Eu fiz enquete, eu não fiz a aposta. Deu uma trollada aí. Opa. Fuck Vinícius Schneider. Eu comentando, imagina o crime. Mas se quiser, tamo aí. Chega aí, Arthur. Chega aí. Deixa eu te mandar aqui. Vai conversando com a rapaziada enquanto eu faço MVP aí, mano. Vou te mandar lá no zap. Dá uma help aí pro guerreiro. Tropa do Teteu. Galho? Tô botando MVP aqui. Pera aí, pera aí. Até inclusive. Ah, eu não sei se essa tela aí tem uma musiquinha pra vocês, né? Acho que não. E meu amigo, que partidaça da Starks. Dominantes do início ao fim. É, tô com pena daquele Darius ali. Realmente deram. Tornaram a vida dele. Vai ter pesadelo essa noite, coitado. Realmente ali, três jogadores da Starks ali acabando com o top laner da Depression. Coitado, nem conseguiu clicar direito. Ainda fez as suas jogadas, né? Mas totalmente anulado. Foi mal a demora aí do MVP. Que hoje eu tô sem comentarista aqui pra fazer a boa pra nós. Mas o Arthur já deve colar aí daqui a pouco. Mandei no zap lá, Arthur. E agora eu vou colocar então só a imagem do personagem aqui. Deixa eu ver. Opa, aqui é os ícones. Aqui, achei finalmente. Sem mais delongas. Opa. Sem mais delongas, então. MVP. Não tem como não ser dele, né, rapaziada? Pra mim, SKT Luzaz, o homem da partida. Dominante ali do início ao fim. Ainda deu uma boa beitada ali no time adversário na luta que deram o Ace 5 abates a 0. Conseguindo conquistar o Barão pra estar finalizando o jogo. Depois deram uma trollada o time todo lá. O time da Depression ainda conseguiu cobrar, se segurar. Mas realmente ali, SKT Luzaz, ótimas movimentações, ótimos ganks, merecido o MVP. Deixa eu até ver se eu consigo botar o cadeado guerreiro aqui para vocês, né? Para tirar um print ali, mostrar para Morena. Cadê aqui? Tá lá então, 8/1/7. Deixa eu ver se eu consigo botar o cadeado do cara ali, mano. Tá difícil, rapaziada. Mas é isso aí. Realmente o Chip Sports deu uma zicada, como disse o Schneider. Agradecer os follows aí também, né, pessoal? Enquanto não começa, eu vou trocar aqui. Não consegui botar o frag do guerreiro. Pois na próxima eu ajeito isso daí. Mas 8/1/7, jogão. Vou colocar aqui na tela o pré-jogo. Colocar aqui na tela o pré-jogo. Tá lá então, 1-0 pro time da Starks Black. Arthur, meu querido. Opa! Aí, já tá aí? Caralho, Opa! Tava brabo. mutado no TV. Como é que tá agora? Safe, mano, tudo certo? Como é que tá? Ah, tô suave. Eu nem. Aposentado agora? Ah, aposentadaço.
Campeão da midlaner, campeão da Série C, aposentou agora, é. Virou mod aí. Nada. Ganhei o campeonato, coisa boa. Tá safe, tá certo. Foda-se apenas. Tá certo. Deixa eu ver entrar aqui então no lobby, rapaziada. Entrar no lobby da galera ali. Você nem avisou no grupo, nem vi que tinha live. Pois é, pô. Eu ficou bem corrido pra mim hoje, na real. Às 7 ficou corrido ali, eu não... Acabei abrindo a live, tipo, em cima da hora, assim, sabe? Daí não... Não consegui. Eu ganhei a notificação do celular lá, que eu falei, vixe, olha o pole online. Pois é. Ah, então chegou a notificação, tá bom. Chegou, pra mim chegou. Deixa eu ver se tem alguma coisa no Twitter, talvez, também, pra dar uma compartilhada lá. Tem um... Post da Poliga, eu vou retweetar lá pra dar uma divulgada. E é isso aí então, não sei se tu acompanhou o jogo ali, cara, pá, a start. Eu cheguei, tipo, tava rolando um chase esquisito ali no top, mas sei lá, não entendi muito bem o que os caras tentaram fazer não. Gastaram muita coisa pra tentar matar dois caras e depois morreu todo mundo. Pois é, eles já estavam atrás, né, pelo que eu vi. Isso, é, não, o time da Stax Black dominou o jogo todo, assim, a Depression só foi se segurando, só respondia. Bota fé, eu vi. Jogaram muito. Na real, o Luzaz aí, MVP. Ah, eu cheguei com o Dir 7/0, eu falei, alguma coisa não tá certa aqui, não. É, o Dir é um campeão que tá bem forte. É, porque normalmente você vê ele fazendo papel só de frontline, né? Pra, tipo, tankar pro time dar dano, mas aí quando o frontline tá com 7 kills, aí você vê que o jogo já tá meio desandado. É, deu uma desandada. Vamos ver se o time da Depression agora cobra, né, bane esse cara aí, ou pega ele. Eles que vão estar no lado azul na sequência. Ah, vamos jogar lá. Tá red side agora. Eles estavam red side. Em teoria, até a comp dele, se tu for ver, eu acho que foi superior, sabe? Agora eles vão estar blue side. Vamos ver se no blue side eles conseguem alguma coisa, mas... Tipo assim, como todo mundo tava mandando ali no chat, né? Até zicaram, na verdade, o Chipspot zicou ali. É, porque estavam falando que eles não tinham dano. Mas, cara, jogaram muito bem desde o início e... Acabou não faltando dano, não. É, eu vi que o Dir tava solando Graves, aí fica complicado também. Mas o cara já tava muito na frente, aquele ponto ali, o jogo já tinha acabado. Né? É. É, mas esse negócio de blue side e red side, a gente ganhou... É que a gente ganhava muito, né? Mas eu acho que blue side é o que a gente mais ficava tranquilo pra escolher, porque você tem muita variedade tendo first pick, principalmente com esse tanto de boneco forte. Mas vamos ver se muda alguma coisa. É porque eu não vi o começo do jogo, eu não sei se foi player diff ou se foi comp diff. Sim. É, não, eu ainda acho, tipo, até tinha apostado ali, vamos dizer, na Depression, mas, tipo, achei que ele tinha sido comp diff pra eles, mas a Stark vai lá e... É, mas pelo que eu vi, só do chase deles ali, eles estavam meio perdidos mesmo, mas ali o jogo já tava desandado, né, então não sei como é que vai mudar. É, também tem que ver, né, acho que é time novo... Se eu não me engano, é time novo, tá estreando, tem nervosismo, tô começando o campeonato agora. Pra quem joga, eu mesmo, quando a gente jogava lá, pelo menos os 10 minutos de jogo dava uma pegada, depois ficava mais suave. O segundo jogo normalmente é mais tranquilo. É, primeiro jogo do dia aí também, né? Agradecer aqui, cara, os follows. Ah, tem follow pra caramba aqui. Deixa eu botar aqui, ó. O Grot Minhanhanda. Acabaram dando fala lá no dia também. Vai ter. Nhanhan é foda. Nossa, vai ser narrando Nhanhan. Tem, ó. Samuel. É, Samuel M. Pop. ZADC. Lima. Raul Lacerda. Fábio Reis. T. Grund. Rafinha RRR. É, Lizeroff 2. Felipe Tavares. Pablo Pérez 1001, Gregão, Grego Show já teve aí até dando uma help. É, STK Flames, o Chip Sports, STK Kione, Eduardo, Lucas Simões 98, El Ted, Lil Gordal e Ruivo XC. Valeu todo mundo aí pelo follow, pessoal.
Eu tenho que botar na tela, né, a animação de follow. Eu não deixei a minha antiga porque fazia muito barulho ali, acho que ia acabar atrapalhando. Você usou OBS antigo? Eu uso OBS novo. Bota fé, dá pra mudar, né? É tão difícil, não. É, tem que ver ali a questão do. Porque na transmissão passada o cara deu até um sub aí, pô. Sim, subizada do Luiz, bravo demais. Deixa eu dar aquela divulgada na live, se puderem divulgar aí também com a família de vocês para assistir a partida. Deixa eu mandar aqui pra rapaziada. É, tá chegando as fotos ali dos times, daqui a pouco já tá começando o próximo jogo. Nossa, o bagulho de tirar Rapaz. foto aí. Mais lembranças, viu? Puta que pariu. Pra quem não sabe aí que tá acompanhando, pessoal, o pessoal da Hipoliga sempre manda aí as fotos pra garantir que são eles mesmos que estão jogando, que não é nenhum Smurf, nenhum Eu nunca pro tirei tanta player. foto na vida, né? Nenhum pro player desocupado. Tá vindo umas fotos bem criativas aqui, pena que não posso mostrar. Ixi. Até imagina, né? A nossa era só os caras com cara séria, filho, pra botar medo nos caras. Deixa eu ver se o Davi consegue colar com a gente também. Manda mensagem no grupo lá, talvez ele apareça aí. O Fernandinho eu vi que tava no chat aí, porque o chat de mod fica salvo, Pois né? é, o Fernandinho também. O Fernandinho, se quiser, Discord, mano. Deixa eu ver como é que tá aqui na narração da Hipoliga. Vamos subir ali na sala 2, ó, Arthur, que tem mais vaga. Beleza. Então, rapaziada, quase começando aí o próximo draft. Arthur. Oi, oi. Aí, fechou. Vamos ver, vou mandar pro Davi colar aí com nós também. Se o Fernandinho puder colar também, quiser colar. Aí ficou uma resenha boa, hein? Uma resenha da hora, né? Deixa eu mandar até pro Cris. Cris que tá todo doente ali. O Cris entrar aí virou festa. O Cris não dá, não, velho. A Zola aí que tá no chat acompanhando também. Salve, rapaziada. Opa, Cheguei. chegou da avisada agora pra fazer a boa na live. E aí, tiozada, quanto tempo não Salve, cria? Davizão. Tranquilão? Tranquilo, pô. Agora tá fazendo live agora também. Eu tava acompanhando outro dia. Pois é, Davi. É, vou. Foi uma live de teste aqui. Vou começar provavelmente esse final de semana já. Vou ter que Da hora. arrumar algumas paradas, tá ligado? Sim, não, fazer live é da hora, foi da hora. Eu tenho que arranjar um lugar pra botar a câmera melhor, que né? Pô, eu tava usando a câmera no. Tava só aparecendo como o trapézio do menino ali, como. Dava sem camisa na live, não dá não, mano. Mais 18. Deu até uma hora que eu tive que sair assim, e o Luiz mandou aparecer uma amiga aí. Eu acho que não dá nada não, pô. Fazer É. Acho que se tiver bastante gente denunciar, acho que dá, mas live. É, se pá, tirando dá isso. mesmo. Ah, mas eu acho que não dá não. O Jovirone fica mostrando a teta direto lá na live dele. É mesmo, O cara só faz live sem camisa. ele só faz lá sem camisa, exatamente. Aqui na Empoliga. Tamo. Safe pra família aí, com camisa. Nem tamo com a câmera. Começando agora o draft também, pessoal. Deixa eu colocar na tela pra vocês. Se os meus dois agora, comentarista e analista aí, meu amigo. Ah, não, Mó eu de tô aqui só corno. pra. Eu tô aqui só pra criar as apostas mesmo. Davi, que é o especialista do jogo. Você tá ligado no time? Eu no time era só o cara que tava lá pra apertar R, mano. O cara, se deixar a Syndra Open, era basicamente Ah, 4K então. a ficar e o Arthur jogando. Beleza, capa. Capa do capa. Aí, então, histórias aí dos campeões do split passado. Vamos ver se algum desses dois vai ser o campeão desse split aí. Temos Mas aqui, acontece ó. esse time aí também, né? Agora nem tem porque a gente ganhava. Os caras são meio. A Starks, tá, pelo que eu vi do jogo deles, gostei bastante. Pode ser uma favorita aí. Já meteu 1-0. Vai rolando o draft agora, então. Temos aqui de novo, Lulu, Kai'Sa,
e Ione por parte da Starks. Do outro lado, Serafine, Renekton, dessa vez acabam tirando Volibear. O Volibear realmente do Ruivo LoL ali deu uma incomodada, deu um bom dano ali. E agora então a Depression faz o esperado, né? Garante ali então o Dir que ficou open. O Dir do Luzask incomodou muito. Então é picado agora. Vem também então um Olaf na mão da Stark junto com talvez uma Yumi. Davi, não sei se tu manja muito de Olaf contra o Dir. Como é que é isso aí mais ou menos? Então, atualmente o counter mesmo do Dir tá sendo o Olaf. Porque ele tem uma limpagem da jungle muito fácil, né? Ele consegue ficar muito saudável da gank, counter gank, que é onde o Dir vai aparecer, né? E com um Olaf muito forte, ele carrega uma fight sozinho. O boneco realmente tá muito forte com essa build de cura aí. Pois é, vem então aí esse Olaf, confiante. Agora trouxeram uma Samir e uma Hell no bot. Botlane muito agressiva, muito pressiona bastante. É, do outro lado ali, vem de novo o Galio. Galio que também deu ótimas ultimates, se manteve, mesmo contra o Makali, se manteve no farm, se manteve no ouro. Boas movimentações ali. Agora tá vindo então um Ezreal. Como a DC aí do time da Starks. E vamos para a segunda rotação de ban. Esse EZ, ele tá mais para enrolar o game, digamos assim, segurar o game, fazer esse game andar, durar bastante. Porque essa mira no early game e mid game ela é muito forte, mas late game ela acaba decaindo um pouco. Ainda mais com o hard CC do Galio, ela realmente não vai ter muito o que fazer. Ela vai entrar e vai morrer, né? Porque ela é uma DC, ela é uma DC com um estilo diferente, em que ela precisa entrar para dar dano, né? Então, se tiver um hard CC lá, infelizmente ela não faz nada. Então, digamos que eu sinto que esse EZ vem mais para segurar o game para pro late game. É, vem para segurar, ele que vai jogar contra uma botlane bem agressiva, né? Acabou pegando essa escolha mais safe aí. O Liu Gordal já lançou ali no chat, maior counter do Uga tá sendo o Dr. Mundo. É, realmente. Tá bem muito forte o Dr. Mundo na jungle contra o Udyr. Talvez não seja a zona de conforto do Luzaz, né? Ou ele tá. Se pareceu confiante, ele garantir esse Olaf, first pick já também, pra não mostrar muito da comp. Então. Hein, Poliga? Aí, Fernandinho, se quiser colar no Discord também, meu mano. Nossa, o Chris chegou, não sei se tu. Acho que eu te mandei o link, né? Vou te mandar aqui no sussurro também. O Fernandinho. O Cris que colou agora aí também. Fala aí, Cris, tudo certo? Como é que tá a saúde aí, cara? Remédio. Vai jogando! Ei, peraí, deixa eu mutar a live, peraí, rapidão. Beleza. Abaixa aí o volume do telefone. Escuta pela televisão. Alô, alô. Aí, tá, tá. Pronto, mutei a televisão aqui. Fechou. E aí, vamos, firmes e fortes? Tudo certo, né, cara? Stompizada aí. Viramos agora, né, caster da Impoliga. Stompizada já da Starks. Tá, os caras tá. tem o Ruivo e a Ruivinha, cara. Como é que vão perder isso aí? Cara, eu vou te dizer que esse Ruivo LOL, ele faz stream. Eu sou um dos poucos que segue ele, tá? Sério, cara? Olha só. Ele, tipo, geralmente tem 2, 3 viewers e, tipo, era eu um deles, tá ligado? Cara, e o Ruivo LOL, o Volibear dele tava muito bom. Jogou contra um Darius no top. Vem agora aí, vai ocorrendo o draft ainda, né? Vem, então, um Alistar junto com esse EZ no bot. Do outro lado ali, a gente teve um Azir e um Ornn na mão do time da Depression. Vai fechar, provavelmente, uma Camille em cima desse Ornn. Vamos ver se vai. O last pick então ficou na mão da Starks. Vão ter essa vantagem aí em cima do top laner adversário. É então confirmado Camille. Davi, tu que tinha aí um Fernandinho no top, que era lutador. Vendo aí uma Camille contra o nosso querido Ornn, o que tu tens a dizer? Então.
se fosse o nosso, se a Starks fosse o nosso time, eu particularmente iria gostar muito mais da nossa comp, né? Uhum. Mas como eu não conheço eles, eu acho que o time da T-Pressing tem uma, tem uma composição um pouco melhor, principalmente de luta, sim. E a Starks tem uma composição um pouco mais de split, com a Camille, com o próprio Galio, né, que ele pode ficar mid lane no top side, para dar shadow para essa Camille. Mas pela experiência da Starks, eu acho que a Starks pode levar se esse jogo durar um pouquinho mais, né? Deixar essa Camille forte, esse Z forte, esse Olaf forte. E eles têm aquele combo de Camille e Galio também, que é bem roubado, né? É, exatamente, é muito forte, né? Verdade. Bem colocado aí pelo Chris também esse combo. Valeu aí pelo follow, N Kruger. Ruivo XC já tinha agradecido, eu acho. Deve ser o. Talvez seja o Ruivo LOL. É a live dele, Davi, Ruivo XC. O Mod Kono. Mod Kono Arthur aí já lançou a aposta. Deem um palpite de vocês aí. Da outra vez eu fiz só uma enquete. N.A. Caster. N.A. Streamer. N.A. Streamer. Eu não posso apostar, velho. Mod não aposta. Aí mandaram ali, ó. Ah, velho, Camille. Camille do Ruivo LOL. F. O Gregão mandou já. Aí o Lil Gordal mandou. Se ele começar de item, tá safe. Aí a gente já vê que essa Camille é... tem potencial. Camille, é ruim do LOL que faz esse time. Essa aí parece o Rise Top do Fernandinho, hein? Essa do Fernandinho tem história, hein? Farpas ao vivo, tamo junto, N Kruger. Foi mal aí por não ter notificação, vou tentar ajeitar isso pra próxima live. Essa hora o Fernando tá assim em casa já? Ah, não, cara, vou ter que entrar nesse Discord, mano. Ah, oh, não. Quer ver o dia que não deram MVP lá pra ele e falaram que ele perdeu a lane lá pro Malphite. Nossa Deus. Senhora! O moleque ficou no veneno. Ele quase infartou esse dia, velho. Aí deu uma infartada mesmo. Ele também tá materializando saindo na frente com 50 de CS aos 10 minutos. Mas cara, aqui, ó. Que perdeu a lane, né? Olha! Olha lá, já chegou. Não, mas ó, com uma bancada dessa daqui... A gente sabe, vai saber dizer se o top ganhou ou perdeu, né? Tá difícil, né? Não, acabou, essa bancada aqui tem experiência, tem história. Bancada experiência. História pessoal, só pra avisar pra vocês aqui, aos caras 26 telespecs, 24, não sei, não me decidi ainda, um lado diz um, outro diz outro, mas pros caras 24 telespecs, que a bancada aqui, os 5 da bancada são os campeões da Série C do split passado pelo time da Metatron Green. O único que não apoia... Não, na real, o Chris, ele era só um... O líder de torcida ali. Bobo da corte, esse cara aí. O Chris já aplicando as paradas só. É isso. Fernandinho foi o único que não apoiou. É o preparador físico do time. Preparador físico aí. O trabalho é muito bem feito, podemos ver. O Poli já atingiu a incrível marca de 33 quilos. O Fernandinho tá vindo forte também aí na pegada. Luiz já chegou ali, nosso querido sub. Vixe, dei ao hino errado. Ele sempre lança essa aí, hein? Já lançou. Já lançou. Ele os pontinhos, né? Tentou farmar os pontos ali, já foi meio torto. Inverte os lados que fica certo. Pedi pro pessoal deslogar das contas ali, logar nas outras. Rapidinho ali, só pro Luiz ganhar uns pontos. Entrou aqui no carregamento então, pessoal, já tá quase pra começar. Começou a chover aqui também, deu granizo esses dias, então se cair tudo aqui, já sabem. Internet via rádio é foda, né? Pá, cara, granizo aqui no sul tá foda. Poli, tu tá assistindo pelo teu cliente, né? Sim, aham. Dá pra tu transmitir aqui no Discord também ou fica inviável? Só pra não ter o delay? Não, fica inviável. Acho que fica inviável. Vai ter que abrir no LOL mesmo, tá ligado? Tranquilo, tranquilo. Seguir a gente. Tá carregando aqui então. Eu não vou botar na tela de loading, que a tela de loading tinha ficado bugada, né, cara? Deixa eu ver se eu consigo botar na tela de loading agora pra vocês. A outra vez demorou um pouco nessa tela. Time então da Depression contra a Starks Black.
Starks Black, que agora tá do lado vermelho. 1-0 para eles. Deixa eu fazer a transição aqui, mas acho que vai bugar. Tá até com a... É, ele fica bugado, cara. Não sei o que que dá. Transição! Né? Tentar ajustar aqui pra... pra próxima live. Tá certinho, pô, lá, ó. Tá. Ficou top design, né? Ficou, pô. Tem que botar em modo janela, deve funcionar. Ah, não sei. Vai, aí tu vai ajustando com o tamanho. Esse negócio aqui tá meio bizarro. Aí, começou agora, então, o jogo. Deixa eu puxar aqui pro in-game. Essa tela ficou legal, cara. Essa tela ficou boa, hein? Ficou boa, né? Transição! Transição aí. O Chris que faz o áudio da transição pra gente. Foi o Chris que programou isso aí. Ah, esqueci de arrumar ali em cima, né, pessoal? As siglas e a... Deixa eu ajeitar aqui pra vocês. My bad minha. Enquanto isso, o Davi vai entreter vocês. Pra você que tá de noite, acabou de amanhecer em Summoner's Rift. Davi vai comentando aí do que ele espera dessa partida. Olha, eu espero... Eu não vi o primeiro jogo, não sei se foi crime ou não, né? Mas eu espero pelo menos os flashes certo, que não foi o que aconteceu no jogo de ontem, né? Teve cocada. Pelo menos os flashzinhos tá ok nessa partida, né? Mas é que o nível tá bem alto, então, né? Ele tá esperando que não tenha flash torto. Interessante. É, no mínimo. Mas a gente já tá esperando demais, né? Empoliga sempre... Alô, Picoca! Óbvio. Empoliga sempre com jogos de altíssima qualidade pra vocês. Muito superior ao CBLOL e a... Alguém que torce pra Starks aí do chat, sabe se esse ruivo LOL aí faz stream? Ah, pô, ele... O Ruivo, ele é líder do Pirata dos Ruivos, né? É o Barba. Não, ele é o Pirata dos Ruivos, cara. Ele é o Shanks. Ali no tab. Botar o quê? No tab? Arrumar? Ah, tá. My bad. My bad, Fernandinho. My bad. Temos aqui o All-Star Jungle. Temos a Family Mid. Olha só. Da Leite Invader. Luzaz vai entrando ali. Leite Invader já vai entrando muito dano pra cima do Gabriel. Tomou exausto, tomou Ignite. Acaba flechando o Qzinho do EZ pra garantir. Vai, usou o heal. Vai sair vivo. Mas gastou ali então duas spells. Gastou poção. E esse Red vai ficar na mão do Luzaz. Complicou pro Red Zone, que vai ter que ir lá pro Blue dele sozinho. Pra tá executando essa jungle aí. Deixa eu puxar também já Drone da Empoliga. Pode... O que vocês têm a dizer desse level 1 aí, rapaziada? Vale lembrar que o Alistar... Ele tava escutando, Davi, né? Ali ele não deu o flash torto, mas não pegou o First Blood também. Foi humilde. O Alistar perdeu... A bot dele, da Stacks, perdeu os 3 spells, né? Não foi só o Gabriel que perdeu os spells. Pois é, a bot lane ali acabou gastando 3 spells. O EZ não quis... flechar pra garantir o abate, né? Acabou indo pelo safe ali. A luz tá piscando também. Se eu cair, saibam que tá dando granizo no sul. Então, um jogo aí, um começo de jogo favorável novamente pro time da Starks. Quero ver essa matchup aí do mid, velho. Atualizar o prazer botar a pressão em cima desse galho. Pressão de kill. Pois é, na partida passada, o Galho conseguiu segurar bem, segurar muito bem, na verdade, o Galho do time da Starks. O Ruivinhas LOL ali, ele trocou de nick, é impressão minha. Agora o Ruivo LOL vai tomando o gank ali, vem chegando no Red Zone, acaba saindo, sai ali, a lá, Levi no ataque on Titan, deu uma cordinha ali, saiu de boa desse gank. Por enquanto, o D do Red Zone não vem sendo tão impactante quanto o do Luzaz na partida passada. Ele que vai tentar garantir o Arauto agora, o Aranguejo, perdão, e vai se encontrar com o Luzaz. Enquanto esse Ruivinha LOL vai encaixando bastante dano por cima do Balduque Tang. Agora sim, se encontra o Luzaz com o Red Zone, vai encaixando muito dano. Vai, acaba solando ali, solado, First Blood Luzaz pra cima do Red Zone. Enquanto isso, o Ruivo LOL já vai encaixando CC pra cima do Lime Strike, ele vai tendo que recuar. Acaba ali não conseguindo chegar a tempo para ajudar o seu jungle. E novamente o Luzaz vem encaixando aí então um bom early game com Leite Invade. Agora solado. Ele inclusive que conseguiu smitar e roubar o Aranguejo do Red Zone.
vai complicando ali, level 4 já contra level 3. Davi, o Luzar está fazendo novamente um bom early game na jungle. É, por isso que o Olaf é bom contra o Odir. Se encontrar o Odir na curva, esse é massa aí. Por que que tem um galho puxando um Azir? Eu ia perguntar exatamente isso, cara. Essa pressão do galho no Azir é normal, cara? Haja vista a diferença de range deles. Só se realmente o Azir tá tentando, tá gastando a skill dele pra tentar pocar o galho. Porque não perdendo, era pro... perdendo wave inteiro, assim. É, não era pro galho puxar ele. Eu acho que é normal por conta do level 1 ali na jungle, né? O Odin ficou muito atrás e o Olaf tem pressão de heal nas duas sides, então... Pois não é, tem como ele puxar. É, o Olaf dobrou o CS do dia já. O Olaf dobrou o CS, 33-15. Começa esse jogo bem complicado pro Red Zone, já são dois levels de vantagem. A pressão do Ruivinhas LoL deu ali mais tranquilidade pro Luzaz, juntamente, claro, com a pressão da bot lane da Starks, deu ali a tranquilidade para ele entrar na bot side do Red Zone, roubar tudo ali. Provavelmente ou vai encaixar num gank agora no bot ou vai fazer o dragão. Eles já sabem que tem um ward do time da Depression ali na Tribush. No top o Ruivo LoL, vem tomando bastante dano do Limestrike, mas tá com pressão de wave. Vamos ver agora se deve sair esse dragão. O Luzaz já iniciou ali junto com o TT e com o Raposo. Eles tinham pressão, conseguiram sair tranquilamente da lane. Não vai ter contestação, vai ser então aí um primeiro dragão tranquilo, dragão do vento, pro time da Starks Black. Eu queria ver por onde que esse Olaf chegou ali, porque na tribush do bot tinha ward, e por trás, só se ele chegou realmente invadindo a jungle inteira ali, porque... Cadê o estagiário com replay? Cadê o estagiário com replay? Pois é, ele roubou os Krugs ali do os Golems do Udyr, e o Abbot lane não fez nada, ficou embaixo da torre normal. Que assim, o Teteu e o Raposo, eles tinham pressão no bot, o Ruivinhas LoL tinha pressão no mid, com isso o Luzar simplesmente entrou ali nas galinhas, deixou uma ward... vendo que o Red Zone estava descendo, Red Zone, não sei se ele chegou a ver a ward, mas quando encontrou o Luzaz, teve que sair por conta também da pressão do mid. Aí ele só limpou a bot side inteira e conseguiram garantir o dragão free. Ótima movimentação da Starks Black, que novamente vem dominando aí no early game em macro play e também em micro ali. O Luzaz de novo, né, no 1v1 conseguiu garantir o First Blood. Mas agora a gente vê um time da Depression jogando realmente mais para trás. Eles tão givando, né? Givaram o dragão, não fizeram mais nada além do First Blood, não deram mais nenhum abate. Vão jogar ali pro Scale, provavelmente. E olha ali, Luzaz. Achando que a composição deles tem prazo de validade, né? Pois é, o Luzaz ali tá livre, solto na jungle adversária. Vem roubando a galinha de novo. Dois levels de vantagem, Red Zone vê ele, fica paradinho observando ele fazer a jungle, porque não tem o que fazer. Talvez vai tentar roubar o Red ali, acaba não conseguindo, agora foi visto, vai tomando muito dano do Luzaz. Luzaz já ulta, flecha ali o Red Zone, enquanto isso no top, Limestrike vai batendo muito no Ruivo LoL. Vem chegando o ultimate agora também, Ruivo LoL é levantado. Agora Limestrike não vai ter como dar o follow up, bota o Ruivo LoL pra correr. Ele que não tinha flash, inclusive, talvez o Limestrike podia ter dado esse follow-up. Agora uma plate natural pro Raposo e pro Teteu. Só a impressão de wave acabam conseguindo essa plate ali. O Luzaz talvez pode estar encaixando um dive no bot, apesar de não ter ult. Luzaz agora então vai recuando, viram ali a pink, vão tirar... Se o Alistar pegar 6 nesses minions, eles levam muito fácil. Pois é, o Alistar não tava 6 ainda também, o Luzaz sem ult, resolveram deixar por assim mesmo. Olha só o Teteu na malinagem, tinha uma visão no blue, provavelmente do Ruivinhas LoL, e ele ultou lá pra tentar roubar o blue. Aparentemente o Red Zone usou smite antes ali, acaba garantindo o blue. Ele podia até ter tentado talvez encaixar num aranguejo, num arauto, perdão, mas foi pelo tranquilo ali, deu uma volta, foi visto agora de novo.
deve estar fazendo essa jungle para tentar recuperar um pouco do level, que está dois níveis atrás. O Limestrike, ele tá batendo muito no Ruivo LoL. Eu vou perguntar ao especialista aqui, Fernandinho, se tu tiver por aí, fala pra gente se é normal o que tá acontecendo ali no top, né? O Ornn mantendo o farm com a Camille e batendo muito nela. É normal isso aí? A matchup vai virar depois? Hedra bate em tesoura. A regra é clara. É, eu acho que depois ali do Ruptura, a Camille fica bem mais forte. Beleza, então. Mas já era pra ela estar tendo uma pressãozinha depois do fulgor. Não é tão normal assim, não. Pois é, vem apanhando Morte bastante. Jogando muito bem. O Ruivo LoL, o pessoal do chat ali tinha dado aquela criticância nessa Camille, que começa a ser item, coisa arada. É, aqui falaram também o Lil Gordal que o Udyr tá de pós-choque. Eu não vi a runa do Udyr na passada, mas não sei também se essa runa aí é a das melhores pra ele. É, o Luzaz, ele veio conquistador e tá porrando muito, né? Não, eu também acho estranho esse pós-choque, que a princípio esse pós-choque vai ser inútil contra o Olaf pra ele. Normalmente tá usando Phase Rush, se não me engano, pra ele. Pois é, pra dar aquele follow-up, dar aquele chase, acaba indo pro pós-choque. Eles vão ter então aí talvez uma build um pouco mais tanker, três tankers no time com a Hell, com o Dir, com o Ornn ali no mid, o Ruivinha, LOL, acaba pegando o Baldur Kitang, ele dá um insec, acaba flechando ali pra sair, o Ruivinha, LOL também flecha, Baldur Kitang então acaba saindo de um possível gank do Luzaz, que flechou também, mas deve talvez sair um Arauto aí no mid, pra dar umas plays pra esse Ruivinhas, LOL, e quem sabe garantir um dragão. Lá embaixo o Red Zone vai chegando de Udyr, acaba tendo desengage do Raposo, bom desengage ali. O Udyr acaba não comprando nada. E com isso, vai provavelmente sair então o segundo dragão do time da Starks. Aí se Limestrike. Tem um cenário que esse Udyr volta pro jogo ou agora ele é uma batatinha andando pelo mapa? Pois é, deve, tu imagina. Eu acho que não, porque o Olaf tá muito na frente e o Olaf já no. Já estando atrás, ele já bateria nesse Dylan. Porque no começo do jogo. Opa! O Ruivinho LOL ali tomou bastante dano, tá sendo empurrado pra debaixo da torre. Talvez o Limestrike vai desenhar um dive, já chega o ultimate ali, pega a ida, a volta, o Ruivinho LOL flecha, vai devolvendo dano ali, já deu ultimate e eliminado! Eliminado pelo Limestrike, essa Camille do Ruivo LOL vem passando fome. Enquanto isso, lá no bot, Luzaz já dá ultimate, vai indo pra cima de 3 sozinho. Muito dano sendo encaixado, o que é isso? Fábio Reis acaba ali garantindo o abate com a sua ultimate, seu CC 3 contra 1. Luzaz acaba se empolgando, vai pra cima sozinho ali. Não teve muito follow-up do time. O First Brick ainda assim é derrubado com o arauto dele. O que vocês têm pra me dizer? Parece que o time da Starks tá ficando um pouco desesperado, né? A famosa emocionada. Emocionou. Opa. Ali. Cancelaram ali o recal do Teteu. O Raposo tava fora do mato, foi visto agora engage do Fábio. Vai dando muito CC pra cima deles. Teteu acaba tendo que flechar. Vai, agora flash do Gabriel, garante o abate. E usa o Rio, mas é eliminado então pelo Raposo. Acaba tendo então essa trocação no bot. Eu diria que, querendo ou não, o Teteu vai perder bastante farm. Mas eles estavam ali sem mana, estavam sem vida e ainda assim conseguiram cobrar em uma kill. Talvez não tenha sido tão bom assim. Ainda assim, o time da Starks vem mantendo a sua vantagem de ouro. Dois dragões, uma torre a zero. O Ruivo LoL vem pressionando o Limestrike no top, bastante wave. Ele que limpa a wave sem deixar ela chegar na torre. Imaginando que poderia acabar tomando um dive, né? Eles não têm visão do Luzaz. Ótimo controle de visão da Starks Black ali na topside. Poderia acabar fazendo um dive. A Camille, ela tá utilizando um pouco do combo dela. Por isso que ela não tá batendo no galho. Ela tem que estacar o primeiro Q na wave. Daí na só parede. Red Zone, tem que flechar. O Ruivo LoL vem chegando muito bem ali. Bom dano também do Luzaz. Pode completar aí, Davi. E aí ela tem que usar na parede com o segundo Q estacado, bater nele, dar outro damage e voltar com W pra dar slow nele. Aí o Warner ele não consegue. Ele vai até conseguir possivelmente dar um Q na volta, mas o W dele, que é o que machuca mais, ele não vai conseguir acertar. Só que eu não vi ela fazer nenhuma vez isso, né, até agora.
Ela basicamente tá usando o poke do W dela e farmando. Olha só, o Ruivo LOL vai pra cima, acaba lutando no Lim Strike. Vem chegando o Raposo. Lim Strike acaba flechando. Raposo, flecha também. Vai dando engage, ultimate. Lim Strike levanta ele. Vai segurando da forma que pode. Vai chegando o Luzaz também. Vai encaixando muito dano pra cima dele. Luzaz vai recuando, tá tancando a torre. E foge ali. A bate fica na mão do Ruivo LOL. Agora vem chegando o Balduki Tang, ultimate. E Luzaz acaba lutando ali. Vai dando muito dano no 1v2. Vai devolvendo. Double kill do Luzaz. Que jogada que ele faz ali. Acaba lutando pra sair da ult do Azir. Devolve o dano. E no 2v1 ele garante a trocação. Vão levar agora tranquilo essa torre do top. O Ruivo LOL e o Raposo só assistiram o jungle deles jogar, bem dizer. Nossa, o lance é bonequinho. No início da jogada ali, no início do dive, parece que teve uma falta de comunicação. A Camille tava saindo e o Alistar foi pra cima, mas no fim deu certo. Verdade, a gente viu ali a Camille já tava começando a recuar. Do nada o Alistar flecha pra cima, né? Parece que foi um dive ali meio desesperado, eu diria. Mas ainda assim, executaram muito bem. O Luzaz poderia ser cobrado por um possível dive ruim deles, né? Mas jogou muito ali, acabou devolvendo dano no 2v1. E com essa ótima jogada, então, 5x3 para o time da Starks Black. Bastante vantagem de ouro. 3 torres a 0. Daqui a pouco aí, 40 segundos, está vindo o terceiro dragão deles. Um possível terceiro dragão. Ele que tá com aí com 4 levels, né? De vantagem em cima do Red Zone. Alma do Oceano, pra ajudar um pouquinho essa vantagem. Alma do Oceano, então, pro time da Starks, possivelmente. O Red Zone, cara, ele não consegue se recuperar daquele early game ruim que ele teve. Até agora. Ele confia. Só precisa farmar mais um 100 de farm na frente dele. Tá bem atrás ali. 71 de farm a 136. O Ruivo LOL agora não tem essa T1 do Lim Strike. Ele fica mais livre pra dar essa splitada. Já fechou o item também. Quem sabe agora ele começa a encaixar mais dano, né? Você viu o que a Camille fez ali? Opa, ela deu outro damage e saiu. LOL. É isso que ela vai tinha que ter feito no começo dano. Do jogo. Agora o Lim Strike acaba ligando o ultimate, levanta o Ruivo LOL, vem chegando Red Zone, vem chegando Fábio Reis. Ruivo LOL vira pra cima do Lim Strike, vai devolvendo dano, acaba conseguindo abate, flecha, vai fugindo. Deu de cara ali com o Gabriel, que garante a eliminação. Ruivo LOL então, 4v1, bem dizer, ainda devolveu num abate. Mas agora vai dar uma complicada pro time da Starks ali, talvez fazer esse arauto. Não tem como complicar, né? Eles estão muito fortes. O time da Depression simplesmente recua, porque seria ali... Ele, apesar de ter o teleporte do Azir, né? Seria muito arriscado. Acho que a kill em si já foi o suficiente ali pra eles. Deixa então esse arauto frio. Eu diria que esse Olaf mata pelo menos 2 lá no ATF, né? Sozinho. O Olaf ali tá muito forte, ó. Vamos até ver. Ele tá com 7.200. Opa, olha só a chegada do Ruivo LOL pra cima do Balduki Tang. Ele já dá uma boa ultimate, vem tomando muito dano da torre. Chegou o teleporte do Lim Strike, vai ajudando seu aliado ali. Vai devolvendo dano o Balduki Tang. Ultimate do Galho. Chega ali o Ruivinhas LOL pra proteger o Ruivo LOL. Devolve o dano pra cima do Lim Strike. Ruivo LOL agora eliminado. Bom cronômetro do Balduki Tang, que é eliminado também. Double kill na mão do Ruivinhas LOL. Boa jogada aí, então, do time da Starks Black. O Ruivinhas LOL e o Ruivo LOL fazendo a parceria aí, então, pra tá ganhando aí essa trocação. Agora o Luzaz encontra o Red Zone. Vai brigando ali com o Gabriel. O Gabriel vai devolvendo bastante dano. Flash, bom flash do Luzaz, garante o abate. Agora 2v1, eliminado então. Boa chegada do Fábio Reis ali pra garantir essa eliminação junto com seu aliado, o Red Zone, o Dir. E Davi, o que tu tem a me dizer? Parece que o time da Starks talvez tá devolvendo. Eles estão ganhando, né? Mas parece que eles vão entregando um pouquinho de vantagem pro time da Depression, né? Eles estão um pouquinho desesperados para fazer jogada, para tirar recurso do outro time, né? Invadindo, pegando a jungle, etc. Mas eles estão esquecendo que a composição deles, junto com o EZ e Camille, é um pouquinho mais de mid-late game, né? Então eles não estão focando tanto em split da Camille,
né? O problema deles também é que essa foi a primeira vez que a gente viu o Galho lutando no jogo, né? Eles podiam estar abusando mais da Camille com o Galho, juntando um pouco mais. Só que o problema no outro time tá muito pior. Como a gente viu agora que o Olaf acabou matando a Serafine ali. Teve outra falha de comunicação, eles demoraram pra virar no Olaf. Se os três viram junto ali, eu acho que eles matam o Olaf antes dele matar a Serafine. Então já ativa o item, vai pra cima do Raposa, a Raposa acaba tendo que flechar ali. Agora o Fábio Reis, o Red Zone também vai tomando muito dano. Tentei vai punindo ali eles, vão dando, devolvendo todo esse dano. A Raposa acaba dando bom engage. Fábio Reis, flash eliminado! Teteu boa ultimate pra cima do Fábio Reis. E agora eles vão ter mais espaço aí pra tá tentando então levar essa torre tier 2. O Luzaz ali já acaba usando o Arauto. O Ruivo LOL tá posicionado ali pra um flanco. Vai ser encontrado agora pelo Lime Strike. Ele vai pra cima então do Gabriel. Vai dando muito dano. Ultimate do Galho. Vai chegando, levanta todo mundo. Já caiu ali o Gabriel pro Luzaz. Raposo, vai davando o Red Zone. Ele vai tomando muito dano por parte do Teteu. Lá embaixo, cai também o Lime Strike. Fica na mão do Ruivo LOL. Agora ali, Arauto já cabeceia T3, levam essa torre T3, vão levar o inibidor e só tem para segurar a torre o Balduco e Tang e o Fábio. Eles acabam então recuando, viram que vai nascer, já nasceu, tá para nascer no caso a Samira. Eles vão pelo safe ali, vão limpar a jungle adversária. Aqui e no 5v5 não tem como, né? Camille, Alistar e Galho não tem o que fazer, ainda mais com o forte do jeito que o Olaf tá junto. Tem muito que fazer, pois não, é, eles aplicam ali esse combo, né? Essa combo forte que eles montaram. Conseguiram aplicar muito bem o combo e ficam tranquilos pra fazer um barão. Eles não deram recall, estão meio over ali, mas estão com bastante vida. Agora o Balduk Tang tentando contestar, acaba tendo que forçar, gastar o flash dele por causa da aproximação do Ruivo LOL. Vão pegando a visão, o barão já tá com 3k, 2k, 1k de vida, vai cair, fica na mão do Luzaz e agora eles vão virar. Vão virar ali, o Ruivo LOL já se mete no meio do time adversário. Já ulta ali também a Hell. O Ruivo LOL vai tomando muito dano. Eliminado pelo Balduk Tang. Vai fugindo ali o Luzaz com a sua ultimate. Recebe um bom escudo. Agora cai a Hell. Cai o Udyr também. Vai voltando o dano. Cai também agora a Samira. Double kill na mão do Galho. Muito dano. Triple kill na mão do Teteu. Ace então pro time da Starks Black. Que garante o barão e vai partir pro GG. Mas que call arriscada, hein? Quase que eles entregam uma vantagem estrondosa com a call dessa. Pois é. A composição da Starks tá bem redondinha. Esse EZ é muito difícil de chegar nele. Tem muito campeão pra proteger ele. E agora eles e vão se levando, você conseguir então chegar ele dentro da locação, então... Exato, eles vão levando então a torre do Nexus. Vão batendo agora no Nexus também. Nasceu o time adversário, mas agora o Nexus cai, então. Vitória aí tranquila pro time da Starks Black. 18-7, garantem aí então 2-0 nessa série, já aí então provavelmente o primeiro time do grupo B da série C da Impoliga a estarem 2-0, primeiro lugar aí, primeiro colocados, vou botar aqui então na tela, deixa eu puxar aqui a tela de vitória novamente do time da Starks. Se puderem comentar um pouquinho aí desse jogo e falar pra mim, começando pelo Davi aí, o que tu tens a me dizer desse jogo? Quem que tu acha que foi o jogador da partida do time da Starks, Davi? Olha, a princípio o Olaf tava fazendo uma partida muito boa, porém deu alguns overs ali, que talvez não fizesse ele ganhar esse MVP. A Camille, ela jogou muito mal early game, ela tava perdendo a lane pro Ornn, que não deveria, mas depois ela fez algumas fights muito boas ali, garantiu basicamente a ace ali que eles deram no final, foi por causa deles, mas eu acho que o Galho fez uma participação muito melhor, ele sempre tava em algumas jogadas ali, e as ults que ele deu ali no final, acabou fazendo com que eles ganhassem a fight muito mais fácil, né? Realmente fez eles virarem a luta, né? Que a princípio, naquela última fight, quem acabou morrendo primeiro foi o Olaf, se eu não me engano, ou a Camille. E acabou ficando 5v4, mas com a ult do Galho ele acabou melhorando toda a situação ali. Mas eu acho que o MVP vai pro Galho. Beleza, eu vou pegar a opinião de mais gente aqui da mesa. Vamos ver se a gente chega em um consenso aqui. Cris, quem que tu acha que foi MVP? O que que tu acha dessa partida aí?
Eu acho que o ponto crucial para esse jogo ter sido tão no lateral foi a vantagem que o Olaf pegou sobre o Uga, né? Então, mesmo ele tendo umas misplays ali no mid-late game, eu acho que a vantagem que ele conseguiu empregar e a pressão que ele conseguiu dar em cima do... invadindo a jungle e aproveitando bem a pressão das lanes, eu darei MVP pro Olaf. Ficando aí com alerta essas duas teamfights que eles fizeram sem resetar, né? Fazendo aquele Baron, quase entregaram a vantagem. Ele foi bem perigoso. Perfeito. Vamos falar aqui com o Mod Corno. Será que ele tá por aqui, Arthur? Consegue dar a tua opinião aí para nós também? Por enquanto temos um voto de MVP na mão do Luzas com Olaf, um voto de MVP na mão do Ruivinhas, LOL, de Galho. Quem que tu acha aí, Arthur, que foi o MVP da partida? Eu acho que foi o Olaf, justamente pelo que o Chris disse. Ele botou muita vantagem na frente do Uga, né? E aí o jogo... ele já tava muito forte, ele fez aquele 1v2 no top depois e ali o jogo já tava acabado já. Perfeito. Fernandinho, não sei se tu tá por aí também. Se puder dar a tua opinião pra gente. Acho que o Galho jogou muito bem, sim. Nos falou com a Camille ali. Mas ele demorou um pouco pra entrar no game. E se não fosse o Olaf, né? Com a pressão toda que teve, acho que o jogo ia ser bem mais difícil. Então não tem como tirar o MVP dele mesmo. Perfeito, rapaziada. A bancada tá decidida aí. Fica então menções honradas pro nosso querido Ruivinhas LOL. Mas não tem como não dar MVP para esse Olaf brabíssimo do Luzas. Dois MVPs seguidos aí, jogo 1 e jogo 2. Jogou demais, realmente deu trabalho. Tenho certeza aí que não só o Red Zone, como também o Lime Strike e todo o time da Depression vai sonhar com esse jungle comprado. O Gregão já botou ali. MVPzaço do Luzas, jogou muito aí então. Só para ficar o cadeado dele, que eu não estou conseguindo botar, 5/2/7. Lembrando também que ele foi o top dano da partida com 14k de dano. Jogou muito ali, botou bastante levels de vantagem em cima do jungle adversário. Bem jogado pelo Starks Black como um todo. 2-0 então. Deixa eu até colocar na tela aqui do placar. E pessoal... agradeço aí, deixa eu agradecer também os follows, né? Sirstop, valeu aí pelo follow. Agradecer também ao Fernandinho, Arthur, Cris, Davi, essa bancada de peso aí, que foram inclusive os campeões junto comigo da Série C do split passado. Vamos ver se a Starks mantém essa ótima campanha. Eu diria aí que... foi o melhor time que eu narrei até agora, não que eu tenha narrado muito, né? Narrei 3 séries só, mas eu acho que a Starks Black vem aí como sendo o time mais forte que eu narrei da Série C, minha opinião aí. Sabotaram meu mano Gustavo Ruivinhas, marmelado. O Galho jogou bem, rapaziada, mas não tem como. Luzaz aí levou a prioridade na bancada. Se eu pudesse votar, votaria nele também. Assim como eu pude escolher na primeira, Calçadinho já lançou ali MVP pro Bilhãozinho. Valeu aí, Matheus, por acompanhar. E, rapaziada, fica a stream por aqui. Deixa eu ver se tem alguém pra gankar da Impoliga on. Deixa eu abrir a Twitch aqui. A própria Impoliga tá on. A própria Impoliga tá on. Então, pessoal, manda um gank do Poli lá. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Vão acompanhando aí, vou ver se eu coloco talvez no Twitter, minha próxima transmissão. Normalmente os times divulgam também o canal lá, então fiquem acompanhando no Twitter. Vamos ver o que vai ser aí dessa Série C da Impoliga. Eu posso acabar pegando algum jogo de outras séries também. Se tudo der certo, quem sabe não pega algum jogo do Fernandinho aí pra dar aquela farpada com a rapaziada. Aí eu não posso votar pra MVP, né? Isso seria um problema aí de nepotismo. Nepotismo. Não importa se o Fernandinho ficou 0-5, ele é o MVP. Nepotismo de MVP. Mas é isso aí, pessoal. Valeu por acompanhar. A Impoliga oficial? Deixa eu ver aqui, eu não lembro agora. É só a Impoliga? Só a Impoliga, né? Uhum. Então, fechou. Manda um gank do Poli lá. Valeu, boa noite. Até a próxima. Só sabem eles, né? Que aqui o nepotismo é o contrário, velho. Fernando 10-0. Não, não, BP.